Seja muito bem-vindo ao Panorama, hoje numa edição especial transmitida ao vivo pelo Facebook. Usadas há 22 anos e apesar de novas tecnologias que aprimoram a segurança, as urnas eletrônicas nunca foram tão questionadas. E esse é o assunto do programa de hoje. Vamos explicar o processo que garante a segurança nesse segundo turno e também tirar dúvidas dos eleitores. Você pode mandar a sua pergunta para os nossos convidados. São eles Andréa Miranda, juíza diretora do Fórum Eleitoral de Belo Horizonte, e Edson de Rezende Castro, promotor de justiça e também coordenador do Centro de Apoio Eleitoral do Ministério Público de Minas Gerais. Nosso programa ao vivo pelo Facebook já está no ar. A gente já começa o programa mostrando alguns problemas que ocorreram nas urnas eletrônicas no primeiro turno e como o TRE garantiu que isso não vai acontecer no domingo. Vamos lá. A sessão 134 desta escola na região centro-sul da capital foi cenário de frustração para alguns eleitores. Ana Paula é um exemplo. Segundo ela, na hora de digitar o voto para presidente, não apareceu a foto. Aí eu fiquei meio naquele desespero, fui logo apertei o confirma. Ela foi para casa e começou a ser bombardeada com mensagens no WhatsApp sobre fraude nas urnas. Influenciada por essas notícias, voltou à sessão para registrar o problema. Eu fui atrás do pessoal do apoio e ele me falou assim, bom, você pode falar com o mesário para registrar uma ata. Aí eu falei assim, eu quero fazer os dois, a ata e o boletim de ocorrência. Ana Paula se juntou a outros eleitores, representantes de partidos, Polícia Federal e servidores do TRE para acompanhar uma auditoria em algumas máquinas, sobre as quais houve reclamações registradas por cidadãos. Esta auditoria é inédita no país. Além de Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná e Santa Catarina realizaram o procedimento. A Justiça Eleitoral entendeu que, diante das queixas apresentadas, era preciso verificar o funcionamento de algumas máquinas. O Ministério Público do Estado indicou duas máquinas, a da seção 380 em Betim e a da 28 de Santa Rita do Sapucaí, para serem auditadas. O próprio TRE decidiu incluir também a urna que mais teve registros de BO na capital, a da Ana Paula. Na sala lotada, com tudo sendo filmado, foram realizados todos os procedimentos técnicos iguais aos do primeiro turno. Depois foram digitados todos os votos que aquela urna recebeu, incluindo os brancos, nulos e para os 6 cargos em disputa. Ao final, a soma para cada candidato ficou exatamente igual à do dia da votação, provando que a máquina registrou corretamente a opção dos eleitores. Nós acreditamos firmemente que não há qualquer tipo de problema com as urnas, que o que ocorreu, na verdade, foi um equívoco de parte da população em como manejar, utilizar e votar na urna, mas pedimos auditoria para mostrar que efetivamente não há nada de errado com as urnas.
É isso aí. A gente começa, então, o programa agradecendo muito a presença dos senhores. Acho que a gente vai fazer um programa que vai esclarecer muito, porque esse assunto realmente, diferentemente de outras eleições, esse assunto realmente incomodou o eleitor nesse momento. Eu queria que a doutora Andréia falasse exatamente sobre essa auditoria que a gente viu que foi feita para garantir que no segundo turno não vai acontecer casos como o da Ana Paula, por exemplo, que certo. Se queixou. Bom, vamos começar por partes. A própria Ana Paula mencionou na entrevista, que ela fez dois tipos de reclamações, né? De reclamação, melhor dizendo, na ata e um boletim de ocorrência. É preciso esclarecer que o local adequado para se fazer a reclamação é na ata de votação. Não há necessidade de se registrar um boletim de ocorrência, o chamado RETS. As providências já serão adotadas a partir da reclamação em ata. E nós temos a informação, em face dessas reclamações, que o TRE, numa atitude inédita, em 22 anos de urna eletrônica, até então não se havia tomado essa providência. Realizou uma auditoria, que foi essa mostrada na imagem. Essa auditoria consiste em comprovar e fazer uma votação em tempo real. Nós pegamos 3 urnas, como já foi mencionado, anotamos os votos, obviamente, em separado, no papel. Não é na sequência, porque não é possível descobrir a sequência. Existe um programa que embaralha os votos e foi feito o lançamento de todos os votos nessas urnas. E durante todo esse momento foi feita a observação da urna, tanto do seu comportamento, quanto a questão da digitação, e quanto ao final, em que houve a comparação dos dados lançados, dos votos, e apurou-se que foi exatamente igual ao do dia da eleição. Comprovando aí a lisura do exatamente. Processo, né? Então, esse é um ponto importante. Ok. Você quer complementar, doutor Edson, que a gente já tem pergunta aqui na tela. Posso chamar? Sim. Na verdade, esse procedimento que o tribunal fez pela primeira vez agora, exatamente para acalmar a população, né? Porque de parte da Justiça Eleitoral, como também do Ministério Público Eleitoral, nunca houve dúvida da lisura do procedimento. Mas esse tipo de auditoria é feito, na verdade, todo ano com uma outra formatação, que é a chamada votação paralela, né? No dia da eleição, 5 máquinas são utilizadas para fazer uma votação simbólica, onde votos conhecidos, votos dados em cédulas de papel, são lançados nas urnas para, no final, contarem-se os votos das cédulas de papel e os votos computados pela urna para ver se uma coisa bate com a outra. Todo ano isso é feito e todo ano dá certo. E a segurança da Justiça Eleitoral quanto ao seu sistema é tal que a auditoria foi chamada, toda a imprensa esteve presente, ou seja, era um momento em que haveria, em tese, um risco de algo não dar certo. Mas a Justiça Eleitoral fez assim, dessa forma, aberta a todo mundo, porque tem absoluta confiança de que nada de diferente ocorrerá. Isso dá uma tranquilidade para o eleitor, né? Vamos lá, Angélica Machado, como podemos explicar de forma sucinta em grupos de WhatsApp que as urnas não podem ser hackeadas? Certo. É só para complementar a pergunta anterior, é que as pessoas têm que ter em mente o seguinte, normalmente o brasileiro fala assim, eu reclamei e não aconteceu nada. Não, as reclamações foram levadas a tempo e modo pela Justiça Eleitoral, tanto é verdade que foi feita a auditoria. Quanto à pergunta aqui, que as urnas não podem ser hackeadas, a resposta é simples, prática e objetiva. A urna eletrônica, ela não tem contato com o mundo exterior, ela não possui placa de Wi-Fi, Bluetooth, nada. Ela é simplesmente ligada à rede elétrica. Então, sob esse aspecto, não há como um hacker invadir a urna. E um detalhe interessante que as pessoas precisam entender é que o processo eleitoral, ele tem várias etapas, e todas elas de segurança. Porque se uma barreira for derrubada, nós temos a outra segurança. Então vamos fazer, a grosso modo, uma comparação com um avião. Nós sabemos que um avião, ele não cai, é derrubado, por um único defeito. Ele precisa ter uma sequência de problemas. E assim, muitos erros consecutivos exatamente. Que podem causar um exatamente. Acidente. A gente também foi às ruas perguntar as dúvidas das pessoas, né? Que esse papo está rolando nos grupos de WhatsApp e nas ruas também. Vamos ouvir as perguntas das pessoas das ruas. Existe o risco da urna estragar e perder nossa votação? E aí, o que acontece com os votos que estão nessa urna, dos que já votaram? A urna eletrônica, na medida que o eleitor vai votando, ela vai gravando essas informações, gravando esses votos.
Se a urna der algum problema e esse problema não puder ser contornado para que essa urna continue a ser utilizada, ou seja, se precisar trocar essa urna, ela será trocada, uma outra será colocada no lugar para seguir na votação, e aqueles votos que foram dados anteriormente serão contados, estão preservados no cartão de memória da urna. Então nós teríamos aí, numa sessão, nós teríamos duas urnas, uma com 100 votos, diríamos assim, a outra com 400 votos. Então basta fazer a apuração a partir desses dois cartões de memória. Então não se perde absolutamente nada. Nós já tivemos hipótese de pessoa entrar na sessão eleitoral e quebrar a urna. Quebra-se a urna, quebra-se aquele equipamento todo, mas como o cartão de memória é pequenininho, ele ficou lá preservadinho e os dados foram perdidos. O restante das pessoas daquela sessão votaram no papel e aí depois juntou tudo. Ou em outra urna eletrônica, porque a Justiça Eleitoral tem urnas eletrônicas de reserva para substituir aquelas que eventualmente apresentam problemas. Tá ótimo. Posso ir para mais uma pergunta? Pode. Adriana, algumas pessoas disseram no primeiro turno que a foto do candidato não apareceu. Isso pode acontecer? E pode acontecer de novo? Pode. Vamos deixar claro uma situação. A urna é eletrônica. Ela funciona de maneira primária, muito simples. E como todo equipamento eletrônico, ela pode ter falhas. Veja bem, falhas e não fraude. Fraude é outra situação. Fraude é algo proposital e, vamos assim dizer, que queira causar prejuízo a alguém. No caso, falha, como qualquer equipamento eletrônico. Nós utilizamos nessa última eleição urnas de 2006 a 2015. Então, obviamente, quanto mais nova a urna, ela é mais moderna, né? E a questão é, existe um delay entre você digitar o número e aparecer a foto do candidato. É a mesma coisa quando você vai ligar o seu celular em alguma rede social para carregar alguma foto. Há um tempo. E as pessoas foram com a cola na sequência de votação e aquilo foi muito rápido. Então você digitava. Deputado estadual digitava, confirma e tal. Então, às vezes as pessoas não esperavam a foto aparecer e apertavam a tecla confirma. Eu mesmo. E aí? Mas quando você vota, é complicado. A partir do momento que colocou o número, o voto é computado e você confirmou. Porque aí você tem que esperar um pouco. E as pessoas foram muito rápidas na digitação. E você pode perceber. Que é bom, né? Eu acho que nós estamos, diríamos, bem acostumados, né? Com os equipamentos eletrônicos funcionando muito rapidamente. E às vezes acontece que isso que a doutora Andréia falou, né? A máquina demora um pouquinho e como o eleitor já está nesse ritmo maior, apertou, confirma. Mas é importantíssimo, a doutora Andréia já falou, mas eu acentuo. É importantíssimo dizer que o voto é computado, porque a urna eletrônica ela só passa para o procedimento seguinte se o anterior tiver sido finalizado. Então, por exemplo, na eleição passada, a pessoa votou para deputado federal, ela só abre a próxima tela se a anterior tiver resolvida. Resolvido com branco, nulo ou com um voto válido em algum candidato. Só chega a presidente da República se todos os votos anteriores tiverem sido computados. E a urna só finaliza a votação, só aparece o fim para que um outro eleitor possa votar se todos os votos tiverem sido computados. Né? Então, se porventura o eleitor, por exemplo, chegou na metade da votação, eu não quero votar mais, eu vou embora, estou cansado disso aqui. Ou então vamos imaginar que ele passe mal, desmaie, por exemplo. Isso aconteceu, né? Então, aquela votação que parou na metade do caminho, o próximo eleitor não consegue entrar e terminar aquela votação. E o mesário tem que interceder? O mesário tem que fazer aquilo que nós chamamos de encerramento forçado. Porque o encerramento normal é o eleitor votando. Quando, por alguma razão, o eleitor não termina, o mesário faz o encerramento forçado, que é digitando uma senha específica para isso. Em situações excepcionalíssimas, ele precisa lançar na ata as razões pelas quais ele utilizou esse mecanismo, exatamente para que ninguém encerre a votação. Tem pergunta do Facebook aqui, mas eu preciso fazer uma pergunta. Certo. Se o mesário for lá, ele não pode colocar o candidato que ele quer naquela finalização? Não. Lá do terminal, porque o mesário só fica com o terminalzinho à ele distância. Ele não vai entrar lá na cabine, não. No terminal, entendi. Esse terminal que fica na frente do mesário, ele só serve para habilitar o eleitor ao voto. Né? Ele vai digitar ali o número do título de eleitor, o sistema vai
conferir se aquele eleitor realmente é eleitor naquele local e abrir a urna eletrônica para o eleitor. Do terminal não é possível votar. Não existe voto pelo terminal. Beleza. Não existe essa hipótese. Um detalhe interessante, quando a pessoa disse, como o exemplo da Ana Paula lá no início, que ela não ficou com medo do voto não ter sido computado, em face dessas reclamações, eu pessoalmente, como juiz eleitoral da 29ª Zona Eleitoral aqui de Belo Horizonte, as reclamações eu fiz a conferência pessoal, peguei o boletim de urna daquela e fiz a contagem dos votos majoritários. Então, por exemplo, se naquela urna tinha 350 votos, eleitores habilitados a votar. Então, eu somei os votos aos candidatos de governador com os brancos e nulos. Então, fechou em 350. E assim, na mesma situação com o de governador e presidente. Se ela não tivesse concluído, nós não fecharíamos o de governador, por exemplo, o de presidente, nos 350, seria 348. Tá, certo? Ótimo. Olha só, Frederico Vieira, o que será feito para se evitar que as urnas sejam filmadas ou fotografadas no momento do voto? Há fiscalização suficiente? Há muita fake news sobre isso. Sim. Sabe-se que a gente não pode entrar com o celular Exato. Na cabine, né? É uma questão importante. O voto é secreto. Por esse motivo, não pode levar o eleitor o seu aparelho celular para a cabine de votação. E é preciso ele atentar para um detalhe muito importante. O presidente da sessão é a autoridade máxima naquele local. Então, todas as ordens, obviamente, legais do presidente da sessão, elas devem ser seguidas. E se ele disser, e vai dizer, você não pode levar o celular, você tem que deixá-lo aqui, o eleitor é obrigado a seguir essa ordem, porque é uma ordem manifestamente legal, e ele não poderá se dirigir à cabine. Se ele insistir, é simples, fácil e objetivo. O presidente da sessão não vai dar o comando e habilitá-lo. Então, o eleitor que insistir nessa situação, ele vai prejudicar o próprio candidato, porque ele não vai poder votar. E ainda corre o risco de responder por um processo por desobediência. Ok, não pode entrar com o celular, gente. Olha só, vamos ver mais perguntas das ruas sobre dúvidas em relação à segurança das urnas? Tudo no Brasil, tudo tem trapaça. Eles também devem ter. Não estou afirmando que tem, mas deve ter alguma coisa de errado isso aí. Por que nos outros países, todos eles são papel? Aqui é urna eletrônica. Por que os outros países não adotaram isso? Pois é, né? Muita gente tem dúvida. Por que que, por exemplo, nos Estados Unidos, que tem muita tecnologia, ainda não é adotada a urna eletrônica? Não sei se recentemente foi. Veja bem. Pode explicar, por favor. São situações diferentes. Nem tudo que é bom para o país X ou Y significa que seja bom para nós ou vice-versa. Primeiro, o brasileiro tem muito complexo de inferioridade. Nós temos hoje o melhor sistema, vamos assim dizer, de processo eletrônico no mundo, desenvolvido por nós. Nós temos hoje o segundo melhor sistema em termos de serviço bancário. E isso é um feito muito importante. A Embraer é a maior empresa que produz, né, que fabrica jatos aéreos. Então isso é um orgulho para nós brasileiros. E o brasileiro tem o famoso complexo de vira-latas. Quando ele diz assim que tudo deve ter trapaça, eu me sinto entristecida com essa afirmação, porque ele tem que entender, o eleitor, que ele tem também responsabilidades. Nós temos um processo eletrônico seguro, mas nós temos pessoas também comprometidas. Por qual motivo eu, como juíza, ou o doutor Edson, como promotor, nos quedaríamos a uma intempérie dessa, a uma corrupção dessa forma? Nem todo brasileiro é corrupto, ele tem que entender isso. Nós somos pessoas íntegras. Por trás do nosso trabalho, eu tenho um nome a zelar. E assim também acontece com as pessoas envolvidas. E no Brasil é interessante, né, porque pegando carona no que a doutora Andréa falou, né, nós temos várias iniciativas no Brasil que são pioneiras, que são melhores que em outras localidades. Essa pergunta que ele fez, né, por que que no Brasil é eletrônico e nos outros países é papel? Por que que, só faltou dizer, né, por que que nos Estados Unidos não é assim, porque todo mundo tem a mania de achar que tudo que é dos Estados Unidos é melhor do que qualquer lugar, né? Ah, tem lá as vantagens deles, tem, né, as coisas que eles criam, mas não são detentores, né, do monopólio das coisas. O próprio sistema eleitoral mesmo, né, se a gente for ver o sistema eleitoral de eleição indireta para a presidência da República. Totalmente, né, diferente do sistema brasileiro. Totalmente diferente do nosso sistema, é preciso dizer isso, né? Então, e o sistema eletrônico, ele é utilizado em várias localidades mundo afora, né? Então, assim, as pessoas precisam compreender o sistema e acreditar um pouco mais nele. E eu ressalto
que no Brasil nós temos uma vantagem significativa em relação a outros sistemas, porque aqui as eleições são organizadas e realizadas pela Justiça Eleitoral, um órgão do Poder Judiciário, com juízes que são concursados, independentes, não são ligados ao Poder Executivo, ao Poder Legislativo, portanto, têm independência para fazer as eleições. Outros países, na verdade, na quase totalidade, né, dos países mundo afora, as eleições são organizadas e administradas por uma comissão eleitoral formada por pessoas do Executivo e Legislativo, que é quem interessa fazer as eleições, né? E aqui no Brasil nós chegamos a esse nível de isenção, que é colocar juízes cujos cargos são vitalícios, são concursados, portanto isentos, sem nenhum interesse na formação dos governos. Não há nenhuma possibilidade de o governante do momento influenciar, determinar coisas aos juízes, aos tribunais. Então, ao contrário do que se imagina, nós temos sim um sistema eleitoral avançado, melhor do que a maioria dos países. Só para completar, o eleitor precisa se recordar que, segundo dizem, né, nos Estados Unidos, que é o país a ser seguido, para dúvida até hoje sobre a eleição do Bush. Enfim, são situações que não ficaram totalmente esclarecidas, inclusive quando a Hillary Clinton foi candidata. Então é preciso entender essa situação. E acho que a gente tem que criticar o que é preciso ser criticar, sim, elogiar o que é elogiável, né? Porque senão a gente não... Onde é que a gente vai parar, né? Uhum. Tem pergunta do Facebook, Arlan França. Alguma forma viável de se emitir um comprovante de votação para o eleitor sem comprometer o sigilo do voto? É aquela história do comprovante de votação que o STF não permitiu que houvesse, né, a comprovação, com o argumento de que poderia ferir o sigilo daquela votação. Queria que vocês explicassem aí para o Arlan essa situação. Bom, em relação à questão da impressão do voto, eu acho que no futuro nós não podemos nos quedarmos a não analisar essa situação. Você acha que vai ter a impressão no futuro, sim. Mas como eu sempre digo, a justiça ela é uma balança, não é verdade? Então você tem que colocar na balança o que é melhor e o que é pior, e você fazer as suas escolhas. Nesse momento, sob a minha ótica, eu vejo que o voto deve ser secreto para evitar a venda do voto, o voto cabresto. Essa questão da impressão do voto, ela é um pouco complexa, porque envolve também a questão técnica de você ter que fazer a impressão do voto ali naquele momento e, vamos assim dizer, depositá-lo em uma urna de lona, ou seja, enfim. A pessoa não levaria esse comprovante para casa, não, ficaria lá em algum lugar. Ficaria lá. E nós temos esse problema técnico da impressão, que é um problema importante, que nós vamos conseguir afastá-lo com o decorrer do tempo, mas que nesse momento nós não tivemos condições de fazê-lo. Porque, doutor, ia demorar muito? Ia demorar as votações, ainda a impressão do voto. Exato. E nós temos a questão técnica mesmo. A impressora, sabidamente, ela tem problemas técnicos. Imagine se você não consegue imprimir na sequência. Então, nós teríamos todos esses problemas. No futuro, sim, nós caminharemos para isso. Mas, nesse momento, não. Nós não temos essa condição. Como a doutora Andréa disse, nós temos que fazer opções, né? E a opção que o Supremo Tribunal Federal fez neste momento, como já tinha feito em outras ocasiões, porque não foi essa a primeira tentativa do Congresso Nacional de implementar o voto impresso, né? Já teve outras tentativas, e o Supremo já tinha falado da inconstitucionalidade, e a opção era exatamente pelo sigilo do voto, né? Na medida em que, imaginem, quando o eleitor vota para 6 cargos, como votou no dia 7, a urna exibiria para ele, numa fita, né, de impressão, os 7 votos. E então esse, os 6 votos, perdão. Então esse seria um comprovante indiscutível de voto do eleitor. E nós temos, lamentavelmente, um histórico ainda muito grande de compra de votos no Brasil. Isso pode parecer que não é verdade aqui no nosso meio, mas os rincões ainda acontecem. Nós fazemos eleição em todos os cantos do estado de Minas Gerais e do Brasil, né? Nós temos 304 juízes e promotores eleitorais espalhados por todo o canto, e as notícias que mais nos atormentam são de compra de votos. E a impressão do voto seria a comprovação do eleitor perante o comprador do voto de que ele cumpriu a parte dele no contrato de compra e venda do voto. Mas como a doutora Andréa disse,
eu acho que nós, no futuro, nós vamos ter que evoluir para isso, né? Nós vamos ter que fazer uma outra opção. Nós vamos dizer assim, olha, mais vale a demonstração da lisura do pleito, mediante impressão do voto, para recontagem, se for necessário, do que a preservação desse bem maior, que é a liberdade de escolha dos eleitores. Né? Sigilo. Então vai chegar esse momento. Quando? Na próxima eleição ou daqui a 10 anos, eu não sei. Mas vai chegar esse momento. Ok. Lembrando a você de casa que a gente está ao vivo pelo Facebook da Assembleia, a gente está respondendo perguntas. E tem mais uma da Ana Carolina Usch. Olá, quem pode acompanhar a emissão do boletim da urna? Essa emissão é feita por quem e em que momento? Olha, eu penso que as pessoas... E o que seria esse boletim? Sim, vamos esclarecer. Eu acho que é muito importante as pessoas entenderem que o processo eleitoral, ele não é simplesmente ali no dia da votação. Existe a preparação das urnas. O momento em que são inseridos as informações sobre aquelas pessoas que serão eleitas, os candidatos. Então, existe o que nós chamamos cerimônia de lacração das urnas, em que é feito o edital, é publicado, as pessoas são convidadas a participar, é feito em local aberto. E todas as urnas são dispostas, né, e são inseridas essas informações. É feita uma verificação, um checklist, se a urna funciona. E aí a urna ela é lacrada, são 9 lacres assinados pelo juiz eleitoral e pelo promotor de justiça eleitoral. Então, esse é um dado importante, porque a partir daquele momento, a urna, ela não tem como mexer nessa urna. E ela é programada para funcionar apenas e tão somente no dia da eleição. Pois bem, aí chegamos no dia da eleição. Às 7 horas, a urna aceita o comando para inserir quem serão os mesários naquela sessão. E a partir das 8 horas, só a partir desse momento é que ela aceita habilitar o eleitor. Mas antes de habilitar o eleitor, é impresso um boletim que é chamado zerésima. Esse é muito importante, porque é um documento que comprova que naquela urna não existe voto algum. Esse ano, a zerésima ela teve um tamanho de 4,5 metros, porque são 2.251 candidatos. Ao lado do nome de cada um, número zero. Isso é feito à vista de todas as pessoas que estiverem presentes na sessão. E é importante o comparecimento do eleitor. No final, após o encerramento das eleições, que a urna só é encerrada após as 17 horas, é emitido um relatório, que é o boletim de urna. Esse boletim de urna, que também tem essa mesma metragem, ao lado do nome de cada candidato vai aparecer o voto que ele recebeu naquela sessão. E esse boletim, uma cópia é entregue aos fiscais de partido, uma cópia é deixada na porta da sessão e a outra é encaminhada para o cartório eleitoral. Esse boletim, ele é importantíssimo, é um dos documentos mais importantes, porque ele é a comprovação de que a transmissão daquele resultado vai ser igual. Eu vou contar um detalhe interessante aqui. Vamos voltar no ano de 2005, eleição extemporânea no município de Rio Espera, a cidade que eu nasci, comarca e zona eleitoral na época de Conselheiro Lafaiete. Foi feita a eleição extemporânea. Sabe qual a diferença? São um universo de 5.318 eleitores. 6 votos de diferença para o prefeito eleito. E um detalhe interessante, como é que eles fizeram a contagem? Através da soma do número de votos recebidos. Então ficou aquela dúvida, quantos votos é fulano que ganhou ou é Beltrano? Não é? E foi feita a comparação, depois foi feita a soma, não houve dúvida alguma. No momento, então, por seis votos. Ganhou. E na eleição anterior, né, gente? É assim. Em 2016, a diferença foi 19 votos. E antes que chegassem ao município vizinho, as mídias que foram retiradas das urnas, antes que elas chegassem no município na cidade de Conselheiro Lafaiete, para fazer a totalização, né? Já sabiam quem tinha sido o prefeito eleito, porque somaram os boletins de urnas e o resultado foi exatamente aquele. Então, essa é a maior comprovação, porque as pessoas ficam preocupadas. Ah, mas na transmissão, certo? Mas essa é a comprovação, o boletim de urna. Eu não vou fiscalizar todos, mas é um trabalho de formiguinha que os fiscais de partido hoje fazem. Está aí uma história real que comprova que mesmo por pouquinhos votos, é possível haver essa diferença e ser real, né? E posso... Só, doutora Edson, tem mais pergunta aqui, tá, gente? Um detalhe interessante. Quando era feita a votação no papel, certo? Isso em 94, foi a última eleição. É uma pergunta que eu faço para o eleitor. Como é que ele acha que esse resultado, essa planilha, chegava ao TRE, ao TSE? Né? Com todo respeito, no lombo de um cavalo, nos correios? Não era.
era feita a transmissão também. E a conferência, que era do boletim de urna com o resultado. É a mesma coisa. Ok. Quer completar, doutor Edson? Só para a gente passar para a próxima? Nessa pergunta que a participação mandou, o boletim de urna, ele é importantíssimo mesmo, como a doutora Andréia colocou, né? O primeiro boletim, antes das 8 horas da manhã, dizendo o que, que tem dentro da urna, né? Olha, urna, o que, que você tem aí? A urna responde, zero. Zero voto para todo mundo. Começa a receber votos no final. E agora, quantos votos? Aí tem lá, fulano, tanto, fulano e tal. Esse momento é o momento mais importante, porque ali as eleições estão apuradas. As eleições estão definidas ali. O que se faz depois é o quê? Somar esses resultados. Mas como o resultado já está impresso e uma via colocada lá na parede para quem quiser ver, eu até outro dia brinquei, né? Numa sessão eleitoral, numa escola, por exemplo, vai afixar lá na parede, no outro dia os meninos chegam para estudar, está lá o resultado, vai ficar lá o resto da vida se ninguém tomar a iniciativa de tirar ele de lá. Os fiscais dos partidos, né, isso também é extremamente importante, os partidos podem designar fiscais para todas as sessões eleitorais. Nós temos 35 partidos políticos no Brasil, se todos eles quiserem, nós vamos ter que espremer todo mundo lá dentro, mas vão ter que colocar todo mundo lá. E o papel de fiscalização, ele é importantíssimo para a lisura do pleito. A justiça eleitoral gosta do fiscal, porque o fiscal é a testemunha de que as coisas transcorreram com normalidade no ambiente da votação e da apuração. Vamos lá para mais perguntas. Agradecendo a você da internet que está mandando perguntas, participando do programa ao vivo aqui, que tira dúvidas sobre a segurança nas urnas. Marcela, existe a possibilidade do mesário votar no lugar de quem faltou? Uma sessão lá faltou muita gente, ficou meio vazio, o mesário vai lá e entra lá e faz. Não existe a menor hipótese disso acontecer. Primeiro porque é preciso de assinar o caderno de votação. Segundo, se for na biometria, precisa do dedo. Você pode falar assim, mas fulano vai assinar por alguém e tudo. Olha, se isso acontecer, isso vai ser levado ao conhecimento das autoridades, vão ser feitas as provas necessárias, no sentido, realmente tem uma mesma pessoa assinou aqui várias vezes. E aí vai ser objeto... Mas pode ser preso? Vai ser preso, falsidade. Sim, e ali vai ser anulado aquela... Constitui crime votar em lugar de outra pessoa. Então, pode ficar tranquilo que isso não acontece. Além do que, aí a gente volta à questão anterior da fiscalização, né? Nós temos ali 4 mesários, tem o fiscal do partido A, do partido B e etc., né? Se a votação não for por biometria, ou seja, se aquela urna não for biométrica, né? Se todas as pessoas ali conjugassem as suas vontades, todo mundo quer um mesmo candidato, não tem fiscal de ninguém, e aí ele ia lá e votaria. Teria que assinar falsamente. Por isso é que é importante os partidos colocarem fiscais. Porque se alguém sair com essa ideia louca de votar em nome de eleitores que não compareceram, os fiscais estarão lá para dizer, opa, espera aí, né? Então é importante os dois lados estarem representados. Ok, vamos lá para mais uma pergunta da Raquel Santiago. Muito obrigada, Raquel, pela participação. É sabido que o modelo de votação brasileira é referência mundial, mas por que muitos brasileiros ainda duvidam da sua segurança? Aquele senhor mesmo falou, mas no Brasil só tem trapaça. É possível que a urna é viável. É o que nós falamos do complexo de vira-latas. Nós temos que acabar com isso, né, gente? Exatamente, se nós somos capazes disso. E aí vamos, uma questão muito simples, vamos fazer uma conta simples. Hipoteticamente, apenas a título de hipótese para fins de discussão, a questão da corrupção. Quantas pessoas precisariam ser inseridas nesse movimento todo? Porque você fraudar uma sessão só, são 350 votos, 400, vai resolver? Não faz diferença, não resolve o problema, vamos, né? Vamos fazer uma conta, são 4 mesários por sessão aqui em Minas Gerais, nós temos em torno aí de... 50 mil mesários. 200 mil mesários. Mais juízes, mais promotores, mais os servidores da justiça eleitoral que teriam que ser envolvidos. Alguém já teria... Gente, não dá para fazer coisa errada com muita gente, não, porque acaba vazando. E vamos pensar o seguinte, existem pessoas honestas. E o que é interessante é que o sistema... Que funciona na urna eleitoral X, é o mesmo que funciona em todas as urnas eleitorais do Brasil inteiro. E esse sistema ele é desenvolvido pelo TSE
e assinado digitalmente pelo TSE, pelo Ministério Público, pela OAB e pelos partidos interessados. Então, outro dia, até uma eleitora dizia para mim, ah, mas aí o sistema está preparado para mandar tirar um voto do fulano e mandar para o ciclano. Aí eu disse, olha, onde que está o presidente do partido desse tal candidato que assinou e concordou com um sistema que tira voto de um e passa para outro? E você sabe qual que é? Não, pode falar, por favor. Você sabe qual que é a maior segurança disso tudo? Além do boletim de urna que nós mencionamos, existe uma outra situação que, às vezes, o eleitor não dá tanta importância, que é uma votação que acontece no mesmo momento em que é feita a eleição. É o que nós chamamos de auditoria paralela. Nós falamos votação paralela, mas não é um nome muito correto. É, doutor Edson já até falou. O que é importante isso? No sábado, véspera da eleição, você imagina, no estado todo, vamos falar de Minas Gerais, isso acontece no Brasil inteiro, todos os tribunais, é feita uma cerimônia, onde é feito um sorteio de 5 urnas do estado todo. Essas urnas, elas estão preparadas para a eleição. Elas estão lá adormecidas, não sabem que serão objeto de auditoria. Elas são sorteadas. Mas não é aquele sorteiozinho igual foi feito da Confederação Brasileira aí na Copa do Brasil, que só passou a mão para o céu. Não, tem aquelas bolinhas. Né? A gente mostrou aqui na TV Assembleia, são as bolinhas que ficam rodando. Mas é uma verdade. Essas urnas são sorteadas e pode ser assim, em Extrema, Unaí, Manga, Caratinga, enfim, qualquer cidade. E essas urnas são buscadas, é feito sorteio. A Polícia Militar e a Polícia Civil, eles buscam essas urnas com helicóptero, toda a segurança, e elas são guardadas no TRE. No domingo, na hora que começa a eleição no Brasil, essas urnas também começam a ser utilizadas. Elas não sabem que não estarão na votação real, uma votação fictícia. E a par disso, é feito um esforço coletivo e várias pessoas, segmentos da sociedade, fazem a votação no papel. Como são 350 eleitores ou 400 naquela urna, eles fazem 400 votos em candidatos mesmo. E aqueles votos, durante o dia todo da votação, eles são lançados na urna. Voto a voto, tudo filmado na presença de todas as pessoas e tudo, no TRE. E o que isso é importante? No momento, nós vamos observar o comportamento das urnas, ela não está comprometida com qualquer problema. Por exemplo, eu aperto o número X, vai sair o número Y. Não existe. Pois é, você está falando isso no termino que a gente vai chamar. Não, um espaço interessante agora. Isso vai demonstrar durante todo o dia o comportamento daquela urna. Quer dizer, que ela está apta a ser utilizada. E também, ao final, nós vamos fazer a confirmação, o boletim de urna com os votos ali lançados. Isso é uma prova de que ela não está viciada, que não tem problema algum. Isso o eleitor precisa ter em mente, que é uma comprovação cabal e irretocada de que não há fraude, falha, problema algum. Pois é, ó, fake news rolando direto em relação à segurança das urnas, né? A gente vai ver agora, mostramos uma reportagem de uma denúncia de possível fraude nas urnas que circulou muito na internet. Vocês provavelmente já vão saber depois para comentar. E essa fake news e essa possível fraude foi prontamente atendida e solucionada, explicada pelo TRE. Vamos ouvir. No vídeo falso, a urna mostra que ao digitar o número 1, o voto era automaticamente preenchido para o candidato Fernando Haddad. Ainda antes do término das votações, o vídeo foi desmentido pelo TRE de Minas. Um técnico de edição explicou que a gravação mostra a urna eletrônica apenas parcialmente e que uma segunda pessoa pode digitar o número que faltava, no caso o 3. O técnico também disse que o brilho na tela indica uma sobreposição de imagens e que há um corte, sinal de que houve edição. Após manifestação do tribunal, o filho do presidenciável apagou a publicação no Twitter e defendeu a adoção do voto impresso. Bom, a gente já explicou aqui a questão do voto impresso, né? Colocaram as dificuldades e que no futuro próximo a gente provavelmente vai ter o voto impresso para comprovar. Sobre esse caso, dessa fraude, vocês participaram de algum momento dessa solução? E assim, aproveito para parabenizar a atuação de prontamente resolver explicar para o eleitor se é verdade ou mentira, que acho que as pessoas ficam esperando é isso, né? Esse vídeo foi uma verdadeira maldade, né? Criminosa, né? Que fizeram com o nosso sistema, porque as pessoas comuns,
vendo ali aquele vídeo, né, em que se digita um número, aparece já o outro, imaria o quê? Que a urna está... qualquer número apareceria lá, lá, induzindo as pessoas a votar, né, ou induzindo o voto, né. Mas a equipe técnica do tribunal foi muito rápida, logo se debruçou sobre o vídeo, verificou, né, essas inconsistências, essa montagem, e divulgou um outro vídeo, né? Nós estávamos no tribunal, né? Ficamos lá o dia todo, estávamos lá, participamos de tudo isso, acompanhamos tudo isso, e ficamos muito satisfeitos, não pelo fato de demonstrar que era uma montagem, porque nós sabíamos que a urna não ia se comportar daquela maneira, né? Nunca se comportou, não seria essa a primeira vez. Mas ficamos muito felizes de o tribunal ter condição técnica de dar essa resposta e publicar essa resposta, para que as pessoas que viram aquele primeiro vídeo e que naturalmente ficaram preocupadas, logo tivessem contato com a verdade, que essa montagem maldosa, eu disse, criminosa. E até, né, mal feita, né? A minha dúvida é isso, como é que chegam essas notícias dessas fake news, esses boatos que estão circulando no WhatsApp, chegam para a Justiça Eleitoral? E quando que vocês tomam alguma ação? Só para completar sobre o vídeo, é um detalhe importante que eu falei agora há pouco, né, já, sobre a votação paralela. Paralela é uma forma simples para que o eleitor entenda. Justamente nós utilizamos uma urna que seria comumente usada numa eleição para verificar o seu comportamento. E se fosse, entre aspas, uma fraude dessa, teria sido detectado nesse momento. E não aí, foi. Não é? Só pontuar, a senhora falou no início que a gente tem que diferenciar o que é fraude e o que é falha, sim, né? Falhas são prontamente solucionadas. Exatamente. Na medida do possível, né? Pode acontecer um problema num teclado de uma urna? Lógico que pode, mas ela é substituída de imediato. Agora, isso, da forma como foi mostrada nesse vídeo, um fake news, isso é uma acusação muito grave e irresponsável das pessoas que tentam criar um tumulto generalizado. As pessoas precisam estar atentas a essas notícias, verificar a veracidade dessas notícias, não sair divulgando de qualquer forma. E nós estamos atentos a isso. A Polícia Federal, nós temos conhecimento, fez uma operação chamada Olhos de Lince, e fez, inclusive, busca e apreensão de computadores e aparelhos celulares em determinada cidade aqui em Minas Gerais, justamente em busca de autores de crimes dessa natureza. Vamos ouvir mais perguntas agora, dessa vez das ruas. O que o pessoal na rua está em dúvida em relação à segurança nas urnas? Vamos ouvir. Eu queria saber se a urna ela é vulnerável a ataques externos, como por exemplo do hacker. Bom, a gente já explicou, né? Mas exato, vamos reiterar então. A questão do hacker, né, é importante que seja dito, né? O hacker trabalha aonde? O hacker não trabalha num ambiente físico. Ele não se senta na frente da urna para, né, ou de um computador. Outro dia alguém disse assim, mas invadem até o Banco Central. E aí eu disse, não, mas invade a NASA também, invade muito lugar. Né? Ele não vai para lá pessoalmente. Ele não senta numa cadeira lá e fica ali trabalhando. Ele funciona, ele trabalha num ambiente virtual. Tem que esse ter é o ambiente internet. Desse. Exato, tem que ter internet. E não tem internet. E não tem, né, internet. Gente, vamos lembrar. Dito isso, não precisamos falar mais nada. A urna eletrônica funciona com energia elétrica e há até situações em que nem energia elétrica ela tem. Por exemplo, quando da votação lá numa tribo indígena no meio da Amazônia. Funciona uma bateria. Sim, uhum. Funciona uma bateria. Então, se não há ligação com a internet, não há ambiente para o hacker trabalhar e eventualmente mudar o sistema. E aí, já pegando um gancho no que disse a eleitora, um detalhe interessante, nós estamos falando de hacker. Ela pode falar assim, mas alguém pode chegar lá com um pendrive e inserir alguma coisa na urna. E nós teremos uma seguinte situação. Ele faria isso à vista de todo mundo. Não é possível, as pessoas não estão mortas ali e não vão perceber isso. Segundo, como eu disse, a urna ela tem 9 lacres. Não é? Qualquer lacre rompido, ela se torna imprestável. E por último, a urna ela tem um chip chamado MSD, e olha que eu não sou expert em informática, que ela não permite que nada que não seja programado pelo TSE, pela Justiça Eleitoral, tenha acesso. Então, não adianta chegar ali um eleitor e falar assim, ele escondido vai tentar colocar um pendrive ali. Não tem jeito, ela não vai ler, não existe essa hipótese. Mesmo porque também haveria o rompimento do lacre, e aí a urna se torna emprestada. É uma das camadas de segurança, sim, é exatamente essa, né? Ela não admite que um outro programa funcione nela que não seja aquele
assinado digitalmente pelo TSE. Pelo TSE. Vamos lá, a gente tem mais perguntas das ruas, vamos ouvir. Olha, a primeira é o seguinte, por que que só no Brasil, se eu tiver mal informado, me desculpe, que se adota a urna eletrônica? E a segunda é se ela realmente não pode ser violada, invalidando o voto, assim, de quem foi eleito. Eu acho que nós já informamos. Só para lembrar, a China, maior colégio, a China não, a Índia, maior colégio eleitoral do mundo, 800 milhões de eleitores, utiliza. Aí você fala assim, ah, mas a Índia, mas a França já utilizou, Suíça já utilizou. E aquilo que nós já falamos, né? O que é bom, nosso processo eleitoral, ele é distinto dos demais, e não, nem tudo que é bom para o país Y ou X significa que seja bom para nós ou vice-versa. Hoje são 29 países, mundo afora, que utilizam o sistema, né? A gente mostrou ali a situação da votação ali da fraude, né, na votação, né? Mostrando a... Existem outros casos que vocês tiveram acesso agora nesse primeiro turno? Porque esse nos pareceu o mais conhecido, né? Que circulou pela internet bastante. O desembargador Rogério Medeiros, que é o corregedor regional eleitoral, ele hoje ele contou um caso que, assim que ele chegou na sessão para votar, uma senhora se aproximou dele e disse, olha, desembargador, disseram que ele era o presidente do TRE, ele disse, bom, eu não sou o presidente, eu sou o corregedor e o vice-presidente. Aí a eleitora disse assim para ele, eu fui votar e na hora que eu fui digitar o voto, apareceu a foto de um candidato e ele fez careta para mim, ele mostrou a língua para mim. Quer dizer, o candidato? O candidato. Quer dizer, nós não precisamos nem discorrer mais sobre o assunto. Isso é um absurdo. A que ponto que chega? Né? Que ponto chega? Então, eu acho que as pessoas precisam ter uma consciência de que existem inúmeras pessoas trabalhando, todo mundo preocupado com a questão da democracia. Nós queremos um governo estável que possa, seja qual for o seu candidato, A ou B, não nos interessa. É importante que tenha credibilidade, enfim, que vamos caminhar todos juntos. Ninguém quer o abismo do Brasil. Importante, né, que as pessoas saibam, né, que tem muita gente, né, trabalhando de forma séria, de forma honesta, né, para que as coisas funcionem. A justiça eleitoral no Brasil, o Ministério Público exerce a fiscalização, a justiça eleitoral realiza uma eleição assim, com 147 milhões de eleitores, né, espalhados no território inteiro, dá um show de organização e de administração das eleições, né? Então o brasileiro precisa voltar os olhos para isso, né? Nós tivemos lá em 1994, né, aquele escândalo de corrupção na apuração lá no Rio de Janeiro, né, que foi ali que o TSE definitivamente disse, olha, essa coisa de voto em célula de papel tem que acabar, né, porque foi aquela confusão toda no Rio de Janeiro. E aí implementamos a urna eletrônica, que realmente acabou com isso. E agora, né, o próximo passo, que é a identificação biométrica, que vai acabar definitivamente com essa possibilidade de alguém votar no lugar do outro, né, alguém que chega lá com um título, com a carinha parecida muito com a outra pessoa, e eventualmente pode conseguir, com a identificação biométrica, isso acaba. Ou seja, o nosso sistema, a cada eleição, ele vai evoluindo, ele vai retirando formas de fraudar, né, o eleitor que vai no lugar do outro, enfim. Então, assim, o nosso sistema é bom, o nosso sistema é confiável, e o eleitor precisa ter orgulho, né, do seu sistema e acreditar nele. Pois é, a Luísa Diniz, ela está perguntando como podemos proceder no domingo se novos boatos sobre fraude surgirem. Bom, nós temos que fazer alguns esclarecimentos. O eleitor precisa ter a certeza e o conhecimento de que a polícia, vamos assim dizer, e no caso ele se refere muito à polícia militar, porque a que está ali no policiamento ostensivo, a polícia não tem uma ingerência sobre a eleição, por assim dizer. Ela cuida da segurança, é diferente. Então, isso eu quero dizer é o seguinte, a polícia não vai entrar na sessão eleitoral. Ali não é um território da polícia. Ela só vai entrar se for requisitada pelo presidente da sessão ou pelo juiz eleitoral. Então, isso para deixar muito claro, porque as pessoas pensam assim, ah, teve um problema na urna eleitoral, eu vou fazer uma reclamação aqui, eu vou fazer um REDS, que é o boletim de ocorrência. Não há necessidade disso. Se tiver algum problema, comunique, porque problema é diferente, uma inconsistência. Falha, né, gente? Não fraude. Uma inconsistência. Comunique de forma educada ao presidente da sessão. Vamos lembrar que ele é uma pessoa como você, eleitor. Ele está ali dando a sua contribuição para a democracia. Ele não precisa ser atacado, precisa respeitar as pessoas. Então, comunique a ele o problema.
ele vai resolver. Ele tem as instruções necessárias. Mas se de tudo não, se você achar melhor, pode fazer, pedir para consignar na ata a sua reclamação. Ok, isso já é o suficiente para que as providências sejam adotadas. Lembrando, não há necessidade de fazer o boletim de ocorrência. É isso, a gente tem que bem reiterar, sim, né? Porque na reportagem inicial que a gente mostrou, a Ana Paula viu que deu um problema, sim, ela fez a ata e fez o boletim. Isso. Não precisa porque do boletim. Tem que lembrar que o boletim de ocorrência vai gerar um procedimento depois, é um caso de segurança pública, depois ela vai ter que prestar os esclarecimentos, enfim, comparecer uma delegacia de polícia, o fórum, isso tem um desdobramento. Nós não estamos impedindo que faça isso, mas nós estamos demonstrando que o caminho certo, o local certo de fazer a reclamação é na ata de audiência, de forma educada. Vamos respeitar o presidente da sessão, os mesários, porque senão você vai incorrer num crime de desacato. Okay. E eu complementaria, né, que a pergunta é o que fazer diante de informações. Eu diria, primeira coisa a fazer, desconfiar. Isso. Quando a gente recebe uma notícia pelo WhatsApp, um vídeo, uma informação qualquer sobre, é fraudado assim, é fraudado assado, vamos desconfiar, né? Porque essa informação certamente não é verdadeira. Quantos vídeos a gente recebe aí, né? Nas nossas redes mesmo. E nesse, né, ambiente polarizado, sim, que a gente está vivendo, especificamente dessa eleição, né, há margem para muita troca de informação errada, sim, né? Temos, sim, que ficar atentos. Vamos conferir as informações antes de transmitir, vamos criar um caos, vamos para a votação, para o local de votação de forma tranquila, vamos com calma, vamos votar, são dois candidatos apenas, né? Para governador e depois para presidente. Vote tranquilamente para os seus dois candidatos, enfim, mas vamos num sentido positivo, não vamos naquele pensamento, vai estar o caos. Não é bem assim. Não é bem assim. Olha, Valéria Ferreira diz assim, tanta falta de informação e fake news para acirrar ainda mais os ânimos, né, nessa situação, sim, polarizada que a gente está vivendo. Parabéns pela iniciativa. Muito obrigada, Valéria, pela sua participação. Realmente, né, vamos tentar pensar racionalmente, né, quando a gente receber essas notícias, né, sim, e tentar filtrar. Olha só, a Justiça Eleitoral fez um vídeo sobre como o eleitor deve usar a urna para que não haja problema nos votos, para que o próprio eleitor não colabore com algum tipo de falha, né? A gente vai assistir o vídeo agora para você acompanhar. As urnas estão sendo preparadas para o segundo turno. Na tela inicial, todos os itens que devem ser checados no equipamento. Sons, dados. O próximo passo é conferir se está tudo funcionando direitinho. Zerésima emitida, é hora de testar o processo de votação. Primeiro, o eleitor vai votar para governador. Um candidato em Minas concorre com o número 45. 4, funcionando. 5, também. Fotos na tela, aperto verde, confirma. O outro candidato é identificado pelo número 30. 3, funcionando. 0, também. Foto na tela, é só apertar o verde e confirmar. O alerta, logo após a confirmação do voto para governador, é um som breve, assim, ó. O próximo voto é para presidente. Neste caso, o eleitor vai escolher entre o 13, 1, funcionando. 3, também. Fotos na tela, aperta o verde e confirma. Ou o 17. Número 1, funcionando. 7, também. Fotos na tela? Estão corretas? É só confirmar. Após apertar a tecla confirma no voto para presidente, não há nenhum som. Primeiro aparece esta tela e, na sequência, a palavra fim com esse sinal sonoro. Muito esclarecedor, né? Quer dizer, essa eleição agora do segundo turno vai ser bem mais simples que a outra que a gente votou, né? Se você me permite, esse vídeo foi feito no dia da cerimônia de lacração das urnas. Eu vi ao fundo lá servidores da 29ª Zona Eleitoral, da zona da qual eu sou a responsável. Eu estava lá nesse dia e esse momento foi aberto ao público. E seria interessante que as pessoas tivessem acompanhado, justamente porque essa verificação que eu falei no início da nossa entrevista, a gente verifica todos os dados, nós inserimos as informações dos candidatos. É importante a participação das pessoas. Vocês, né, esperam que essa eleição de segundo turno seja mais tranquila, né? Já que são menos candidatos? Ali está bem explicadinho, acredito que não vai haver dúvidas, né? Sim, eu espero, né? Porque na eleição passada, né, no primeiro turno, nós tivemos muitos cargos
E os problemas que foram relatados foram com o último cargo de presidente da República. E as pessoas, então, eu imagino que elas chegaram meio que já cansadas, né? E os últimos votos de senador, governador e presidente, principalmente governador e presidente, ambos são identificados por dois algarismos. Então, a gente acredita muito que pessoas que disseram que digitou lá o número do seu candidato e apareceu nulo, porque talvez ele estivesse ainda na tela de governador e digitando o número de presidente. E aí, agora, por exemplo, no segundo turno, né, se a pessoa fizer isso, realmente vai dar nulo, porque nós não temos candidato à presidência da República com 45 e nem com 30. Né? E, ao contrário, é a mesma coisa. Então, se a pessoa na tela de governador quiser votar para presidente, vai dar nulo. Na tela de presidente quiser votar com os números de governador, vai dar nulo. Então, primeiro é governador, depois é presidente. Sim, né? Então, vamos seguir a ordem para a pessoa não digitar errado e depois reclamar. Exatamente. Né? Doutor André, queria comentar rapidamente, antes da gente encerrar, lendas urbanas, né, que todo mundo comenta e que tem que ser desmistificado. Exato. Um exemplo maior, se puder mostrar aqui a segurança nas urnas, aqui, essa imagem, tem o telão aqui. O telão, nós temos aí, abaixo do cadeado, o nome Diabox. Porque muito se fala que essas urnas nossas foram fabricadas na Venezuela. Primeiro que é um processo licitatório. Segundo, a empresa que venceu a licitação e que vem fabricando as urnas já há alguns anos é uma empresa americana, Diebold. Tem nada a ver com Venezuela. Tem nada a ver com Venezuela. Nem passou perto. Essa empresa é a mesma que fabrica grande parte ou a maioria dos caixas eletrônicos que são utilizados aqui no Brasil. E um detalhe, apesar da empresa ser americana, ela é fabricada, as urnas são fabricadas, melhor dizendo, no Parque Tecnológico de Santa Rita do Sapucaí, aqui no sul de Minas, perto da grande Itajubá, né, Pouso Alegre, uma cidade aprazível e que demonstra a nossa evolução e que é um orgulho para nós brasileiros, Santa Rita do Sapucaí. Porque muito se fala... É um polo tecnológico. É um polo tecnológico. E é uma demonstração que nós não temos aquele complexo de vira-lata. Nós somos capazes de coisas boas. É uma empresa americana estabelecida aqui, né, com fábrica aqui no Brasil, então não tem nada de Venezuela. Essa questão que o doutor Edson mencionou aqui, teve gente dizendo, né, mas eu digitei o número do meu candidato e não apareceu. Ora, às vezes queria usar um candidato lá de São Paulo, do Rio de Janeiro, para votar aqui em Minas. Sabidamente não é possível. E essa troca de candidatos, né, para governador querendo um número de presidente e vice-versa. Então vamos estar atentos a isso. E essa questão também, é o cuidado, né, agora. Pegando carona, doutora Andréia, nas urnas que viriam da Venezuela, né, que seriam feitas na Venezuela, não existe nada disso, né, como ela explicou. E também assim, lembrar que a urna é uma máquina. Né? Isso de que nós estamos falando é apenas a máquina fisicamente. O que importa é o sistema que é inserido nela, ou seja, a inteligência que é colocada nela. E quem desenvolve isso é o TSE. Né? O fez pela primeira vez lá atrás, com a ajuda do Exército Brasileiro, da Polícia Federal, de instituições, né, de faculdades, né, universidades e tal. Então, isso é que é importante, é o sistema que ensina para a urna separar os votinhos. Olha, coloca o voto do fulano aqui, coloca o voto do fulano, soma tudo e tal. Isso é que é o importante, né? Pois é, eu acho que o programa, né, já terminou, estamos terminando. Sim. Eu acho que foi muito esclarecedor. Eu acho que a gente tem que ficar muito orgulhoso mesmo desta urna, muito orgulhoso desse sistema eleitoral. Problemas tem, falhas tem, a gente está vendo que a Justiça Eleitoral está prontamente atendendo, até nessa questão das fake news. E a gente aqui do Panorama agradece muito a presença de vocês, doutora Andréia, doutor Edson, por terem compartilhado a experiência e nos garantido a lisura desse processo eleitoral. Muito obrigada. Obrigada. Sempre à disposição. Ok, você de casa, muito obrigada pela participação, muito obrigada pelas perguntas também. A gente fica por aqui, até o nosso próximo encontro.